Encaixa com a caixa. Day, my fucking day, geração de reis, das quais eu enterro, mano, eu pinto. Sim. Daqui, vai. Vai. Qual a posição deles, André? Vai. Onde é que são? Na quina. O cara tá com a cara na quina. Peguei? Vamos avançar agora. Segura aí. Cadê o pistola? Segura aí, viu? Vem, pistola! Segura aí. Porra! A bateria foi pro pau. Cuidado, suprime aí que eu tô. Tá puxando muita bateria esse negócio. Descarregou do nada. Tava tudo carregado. Presta a pistola sua aí? Pistola sua? A pistola tá sem nada, o menino tá com ela, esse aqui não tá prestando não. Ah, então já era pra mim. Por quê? Do nada a bateria tá puxando carga demais. Ué, a minha não dá certo não? Hã? A minha não dá certo não? É outro conector. O que é Que ela tem? Que ela tem? Era o que tinha? A de Juno. Não, é aquele problema que dá no gatilho, no contato. Deu graxa no gatilho aí tem que empurrar ele pra funcionar. Tem que limpar ela. Bora jogar? Tá com pistola aí? Tô não. Vou jogar, pô. Pra mim deu. Tá na nossa bandeira, pô. No objetivo. Vem dar cobertura. Tô no corredor na frente do banheiro. Bem localizado. Eu tô sem a egg, pô. Minha egg deu pau aqui. Tá de pistola? Tô não. Espera aí que eu vou roubar uma pistola e vou ajudar você. Manda alguém avançar pra cá comigo, vem. Vem. Só sei que tá com a egg. Tá na onde, Dé? Já pode pegar? Ainda não. Daqui 4 horas.
Segura. Fala sua posição, Lô. Tô escutando barulho que eu vou atirar. Eu tô na cozinha aqui. Pode ir tranquilo, entrar pelo buraco e abaixado. Tem dois só. Tem dois, tem dois. Segura aí. Cuidado aqui. A janela é sua. Tá atirando não, né? Somente. 俺にその程度の現実は効かない。何 Que viagem é essa, velho? Morri! Morto passando. Pô, lá, só deu uma vida mesmo. Já pegou? minutos? Já pegou? Já peguei tudo. Vou esperar agora. Vou lá. Fala no rádio, fala no rádio. Oh!